Fala aí, galera! Mais um vídeo aqui, desta vez eu vou estar aqui no primeiro vídeo do canal de sobrevivência. Se você quiser todos esses mapas aqui no jogo chamado Mini World, olha só quantos mapas. E daí é só você vir aqui nas galerias, vir aqui no tópico, mapas brasileiros, depois você vai encontrar todos os mapas aqui. E se você quiser outro tipo de mapas, é só procurar em todos esses. Ok? Então, para começar aqui com o mapa. Só a gente vir aqui. E daí baixar esta aqui. E daí deixar sobrevivência. E vamos começar. Ok. Não tão ruim. Nasce com umas coisas. Armadura de couro é feia. Mas o capacete fica massa. Como eles fazem coisa de pedra numa madeira e couro? Caraca. Sei lá. Ok, vamos dar uma... Calma, consegui uma conquista. Deixa eu dar uma olhada aqui. Boa. Pega madeira. Vamos ver. Ok. Pegar isso. Agora, deixa eu pegar a minha recompensa, que é um pão. Vou continuar pegando madeira para saber onde minha casa vai ser. Calma, ele tá dizendo fazer picareta de mineração de madeira. Como vou fazer isso se eu já tenho picareta de madeira? Não, vou fazer essa conquista não. Mas para eu conseguir todas as outras, eu preciso essa. Esquece. Fazer. Tá bem, senhor jogo. Vou fazer aqui. Agora deixa eu botar aqui, aqui. Pronto. Agora é só jogar fora isso. Não quero. Não, quem precisa de duas madeiras? Sei lá. Preciso de duas picaretas pra ganhar um achievement. Parece que eu tô na missão de fazer uma coisa aqui. Calma, deixa eu dar uma olhada. Ó, uma espada. Selvagens devem morrer. Selvagens? O que são selvagens? Sei lá. Ok, vamos ver. Caixa de ferramentas. Tem um laguinho aqui. Deixa eu ver se tem nada aqui. Eita. Nossa. Isso aqui é o quê? Que minério é esse? Sandstone? Ela é bonita, não vi. Ok. Sei lá, eu acho que eu quero fazer uma picareta de pedra pra pegar aquele minério, que é. Eu não sei qual é o minério, mas de qualquer jeito eu vou minerar, né? Qual o problema de não minerar? Ok, que minério é esse? Um minério de ferro! Nossa, eu tô um milionário de ferro. Hashtag tô um milionário de ferro. Todo mundo escrevendo hashtag milionário de ferro. Aí nos comentários, aí embaixo. Tô falando sério. Se vocês verem aquela setinha apontando pra baixo, é porque você tá escrevendo nos comentários. É isso mesmo. Ok, minha missão é fazer uma fornalha. Então, vamos lá. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Acho que minha casa vai ser em algum lugar por aqui na caverna. Parece bonito aqui. Posso fazer tipo uma casa aqui. Deixa eu dar uma quebrada. Pra marcar. Marquei. Ok, deixa eu botar a craft table aqui. Precisa de uma terra. Desde quando eu preciso de uma terra pra fazer uma fornalha? Quem criou o jogo foi doido, viu? Quem fez esse modelo de criar fornalha? Caraca. Fornalha da fundição. Hora do churrasco, que achei muito doido. Próxima missão, fazer carvão. Calma. Carvão, queime madeiras. Ah tá, tem que fazer carvão vegetal. Mas antes,
Vou queimar um pouquinho de ferro. Vou aproveitar até procurar alguma coisa aqui pra jogar de combustível. Ou sei, vou pegar um monte de madeira. Eu vou aproveitar pra fazer o cartão carvão vegetal. Eu disse cartão vegetal. What the heck? Eu sou um doido mesmo. Ok. Agora é só esperar. Calma, dois ferros. Dois ferros. Ah, ferro. Mas pra conseguir o achievement de ferro, eu tenho que fazer o... Calma, vou tirar aqui. Vou fazer o carvão vegetal. Só queimar madeira. Ah, tá, calma. Tô botando. Eu tenho que botar madeira normal pra fazer carvão vegetal. O que eu tô pensando? Galinha! Alguma coisa aconteceu com uma galinha! Caraca, foi isso? Eu acho que tem alguma coisa por perto. Sei lá. Vamos queimar isso aqui e vamos fazer carvão vegetal. Pra gente poder ir pro achievement do ferro. Tenho três ferros já. Vou fazer uma espada aqui. Tá, precisa de tinta. Cesta de carvão. É, que achievement todo é esse? Ok. Fundi minério de ferro. Eu já botei aqui. Também já fiz, faz tempo, né? Olha, olha que espada boladona. Essa espada dá quanto de dano? Só 10. Uau, é melhor que o Minecraft essa espada, viu? É melhor que a espada do Minecraft. Até parece que no jogo dá frio. Esse bloco de sandstone tá me suspeitando de areia, eu sei. Ok, vou aproveitar fazer o que eu queria fazer antes. Minerador avançado. Onde fica esse achievement? Fica no principal, cadê? Ah, tá. Ó, olha. A próxima missão que eu posso estar olhando é achar isso ou achar primeiro choque elétrico. Uau, diamantes. Diamantes eu acho na camada 16. Tô na camada 6-1. Sei lá porque eu falei 6-1. Ok. Bora dar uma olhada aqui. Qual minério eu vou caçar primeiro? Não sei qual minério caçar primeiro. Tem muita coisa assim pra fazer. Olha só. Tem achievement de matar galinha, matar domínio touro. Tem que matar 1000. Ah, tá. Tem que ter um monte de pedaços de bife. Eu preciso matar, tipo... Calma, o que é isso? Galinhas bravas. Topo da cadeia alimentar. Tanque de gás. Embalagem de oxigênio. Tesouro do explorador espacial. Mas tem uma coisa aqui. Princípio, deixa eu ver. Ok. Tô focada em missão aqui. Então, bora minerar. Tenho tocha. Não tenho medo de usá-la. O que esse poder aqui faz? Acho que aqui é um cooldown. Nossa. Deixa eu dar uma olhada. E pel. Uau, isso tipo quebra dois blocos pra frente. Vou minerar. Minha missão é coletar minério de diamante. Não. Não vou caçar diamante, não. Eu ainda sou muito novo pra caçar diamante. KKKK. Ok. Vamos subir aqui no deserto, ver se a gente acha uma casinha. Porque eu acho que no jogo Mini World deve ter vila também, né? Deixa eu dar uma olhada. Quebra. Vou dar uma olhada aqui no minimapa. Vamos dar uma olhada. Nada. Calma aí. Quanta coisa aqui tem que procurar. Porque eu acho que eu posso, tipo, achar uma casa por aqui. Como se fosse vila. Vila, é. Quero achar uma. Uau, que montanha estranha. Ah, tá. Agora tá crescendo. Só o Sour Bake. É, o que eu falei agora? Ok, deixa eu ver. Cadê? Deixa eu dar uma olhada. Eu tô na altitude pack.
Altitude Pack. Todo mundo escrevendo nos comentários Altitude Pack. Oh, cactus. Só dá um de dano, tá falando sério. Pelo menos isso é bom, né? Eu posso só boing se eu quisesse. Mas lembre-se, galera, não façam isso em casa na vida real. Porque na vida real isso machuca assim, tá? Ok? Se eu matar... Ah, eita, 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 prima. Eu acho que vai começar a chegar monstro. Tá anoitecendo. Ok. Calma. Acho que eu escutei alguma coisa. Ai. Tô escutando barulho. Não tá escutando, não. Ok, vamos ver. Ai, galera. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, não se esqueçam de comentar lá embaixo. Não se esqueçam da setinha que mostra. Ok? Lá embaixo. Ó, peixinho. Ok. Mas... vamos estar focado em nos proteger. Para nos proteger, primeiro, você tem que fazer assim, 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 e assim, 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 e depois cair aqui, bem aqui mesmo, deixar um buraco aqui. Pronto. É assim que você se protege do jeito noob. Calma. Não, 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 solta, solta. Ufa, ufa, ufa. Eu acho que eu vou caçar monstro. Eu vou aproveitar que eu tenho minha espada tá de ferro. Tá até frio aqui. É eu ou tô vendo o que eu tô vendo? Dinossauro! Um raptor! Que é isso numa cabeça dele? Que monstro é esse? Eita, ele joga lança. Ei, ei, isso, esse é mal. Você não pode ficar só jogando lança na cara dos outros. Acho que aquele é o zumbi do... aranha. Tem uma aranha aí. Oi, aranha. Ela é bonzinha? Olha. Tem um ovinho aí. Só deixa eu matar esse bicho aqui. Primeiro. Sai. Ah, eita, aranha! Ah, aranha, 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 aranha! Ah, ah, lá, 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 lá! Oi, você é? Você é um amiguinho? Oh. Fiquei com medo desse bicho agora. É, 26 de vida. O FPS tá caindo de tanto bicho. Ah, não, não, não me deixa morrer. Boa que eu tenho 4 estrelas. Ah, não, não, olha. Eu acho que aquilo é um Enderman. Ah, não. Não. Ai. Que foi isso? Ah! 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 Que foi isso? Que foi isso? Que foi isso? Que foi isso? Caraca, que medo, velho. Vou aproveitar que eu tô com escudo aqui. Vou bater. Ai, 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 ai. Ai, me dei mal. Me dei mal, me dei mal. Esse bicho é muito assustador. Ele fica dando risada como se fosse bruxa. Ai, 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 sai, sai, sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Não, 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 não. Ufa. Não, não, não. Ah, não. Não, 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 não. Não. Esse jogo tá impossível. Não, não, sai, sai, sai. Não tente virar no chão. Não, não. Deu, ó. Tô com medo agora desse jogo. Não sei se não, se eu vou poder jogar, não. Mas, galera, vai ficando por aqui. Fui.